que massa! Ih, falhou! Ó, que doido! Ó! Nem acendeu a fogueira ainda! Agora acendeu! Ai, que lindo! Agora foi bonito. Legal, né? Ai, que lindo! Tão bonita essa noite! Tirando! Minha chapinha lá pra lá! Ah! Não, eu falei que eu não. Tremeu o chão. Ai, minha barriga. Tenho medo de subir, imagina se tem que cair na minha cabeça e eu morro. Ai. Você é o primeiro que vai sentir falta. Depois da minha mãe, do meu padrasto. Tá pegando fogo lá em cima, Nena. Tá pegando fogo lá em cima, Tata. Ah, esse é o objetivo. Vai quando chegar ali embaixo, o que vai acontecer? Vai, pega metade da minha cabeça. Minha também. Olha, ó. Pega nós aqui. Pegou fogo, pegou fogo. Ah, amor, não tirou? Não é foto. Não é foto, Alan, é vídeo. Ah, então pega eu. Olha lá, vamos ver o negócio pegar fogo. Pronto, já pegou fogo, agora vamos pra casa. Mas era você que queria 1h da manhã da casa? Ficou legal, né? Aham. Porque agora não tem graça. O legal foi só coisa. Agora já veio pegar fogo, vai Só vai ficar... queimar. Então vai ficar olhando até acabar, chegar no último, até que não vai ter mais Mas palha. o negócio ali que foi legal, viu? Aham. Correu até lá, correu Eu pra achei lá, que tinha dado errado o treco do fogo. e depois subiu pra cima. Aham, não subiu nada. Deixa eu ficar quieto. Ele subiu um E, amor? Ela vai dirigir? Amor, maneira, amor? Você vai dirigir, chefe? Ai. Você que tá dirigindo? Ah, ela? Então. Mas depois eu vou... Dá pra minha mãe isso aí, tá? Pode Amor! dar mais bebida pra ela, dá mais. Eu não dei